Yoshi's Cookie, Jaws, Super Mario Brothers, Super Mario Bros. 3, Battle Tank, Metroid, Double Dragon, Contra, Dr. Mario, Battletoads, Double Dribble, Gradius, CMX, Red Racer, two copies. All right, Gobe. So eso. Vamos, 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 vamos. Eso, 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 eso. Santa. Bien. Come on, Bella, bring it back. Good girl.
Call her mommy. Come on. Come to mommy. Olive. Sem ainda, mamãe. Você tá trabalhando com a mamãe? Trabalhando? Tá trabalhando com a mamãe, Dog? Quem que é o meu cachorro? Quem é? Quem é o cachorrinho de mamãe? Hum?